E aí, rapaziada? Alguém quer fazer comboio? Tem quantos aí nativo aí?
Oba! Alguma... Oba, tô te vendo aqui, o caminhão preto aqui, ó, de vermelho aqui, ó. Alguma linha? Vermelho. E aí, só ouro? Vai pra onde? Vocês estão aonde? Oi? Vocês estão...
vai aqui pra onde que a gente tá indo aqui. Tamo indo na direção a... É... A Recaju aqui, ó. E aí, Douglas? É. Bora pro Salvador, Buzão. Bora, bora. Bora, não. Bora, então, bora, vai. Vira aí, ó, à direita aqui, ó. Tô indo pra Salvador também. Bora, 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 Buzão. Salvador. Salvador, Buzão. Boa, boa. Tamo indo pro... Que... Só que tá longe pra mim. Vai sair pro Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Bora pro Rio de Janeiro, pô. Beleza, Buzão? Bora pro Rio de Janeiro. Eita, mas você quer me passar pro lado errado? Passa por o, pra rua, não por a calçada. Ou por a terra. Espera aqui. Chegou pra Salvador? Não, a gente tá indo pra... Pegando pro Salvador, a gente vai pra Rio de... Rio... Rio Grande, ó. Rio de Janeiro. Beleza? Pegando o Salvador e indo pra Rio de Janeiro. Ah, meu Deus. Ah, meu Deus. Bora pra Rio de Janeiro? Eu tô indo pro Salvador. Então, tô aqui na pista do Salvador aqui, ó. Se vocês me esperar, né, mano? Acho que chega. Tô longe, mano. Você tá na onde? Você tá na onde agora? Eu tô na onde? Tô na pista de Aracaju.